Abrimos un turno de preguntas. Si quiere alguien hacer alguna reflexión, pregunta, duda. ¿No hay? Sí, agradecer estas organizadores. ¿Cómo? Vamos a ver, agradecer a los organizadores estas mesturas, que aunque el título de mesturas pues se corresponde, o sea, no es exactamente una mestura, ¿no? Nos están dando y transmitiendo su manera de hacer, que se agradece con mucha sencillez y muy clara, pero quizá la mestura la estamos haciendo nosotros en la cabeza. La mestura, un poco, que cuando vemos cosas agradables o incluso diferentes a lo que sucede por aquí, pues uno dice, coño, ¿qué pasa por allá? Agradecemos, y yo supongo que este tipo de arquitectura o de restauraciones va muy apoyada, que es lo que quería preguntar, con las tradiciones de los oficios. Que aquí, en esa mezcla, en esa comparativa que también nosotros hacemos, yo echo de menos particularmente los oficios tradicionales que a lo mejor posibilitan una restauración muy seria, digamos, o no sé cómo decirlo. O sea que quizá en esa lectura, en esa mezcla de lo que yo estoy recibiendo, he hecho en falta aquí mucho profesional, mucho oficio, que quizá echamos de menos. Después preguntarle, me gustó mucho también lo que hacía, ¿no? Y preguntar si, por ejemplo, este último en Marina Grande, si fue un concurso o fue una... Bueno, y me gustó mucho también lo que decías del tiempo, ¿no? O sea, que las cosas necesitan su tiempo, su pausa, para que los resultados sean, que sean buenos. Y bueno, pues fueron 13 años desde que empezasteis. El otro día un compañero tuyo que había restaurado el Seattle, pues eran 27 años. En esa serie de cambios, o sea, de tiempo pasado, de tiempo transcurrido, pues hay que tener las ideas muy claras para que las cosas vayan siempre en una línea, en una dirección. Yo os doy la enhorabuena. Solo una aclaración por el tema mezclas que decías. El tema mezclas surge de que ellos nos van a contar cosas y nosotros en próximas ediciones les vamos a contar otras. Esa es la idea. Voy a responder a esta pregunta y a otra para Inés. En relación al tiempo, a una... Álvaro Siza costuma dizer que o melhor arquiteto da história do mundo, do universo, é o tempo. Porque o tempo... A mim me gusta voltar... Ele diz sempre que não quer nunca voltar às obras quando estão acabadas, não quer voltar lá para... Porque tem medo sempre... que não haja manutenção ou que as coisas se possam degradar. Eu gosto de voltar porque eu acho que uma arquitetura, se foi bem pensada desde o princípio, pode envelhecer bem e as rugas ficam bem. Em relação à Marinha Grande, foi um concurso de 2000, ganho em 2000 e a construção começou em 2012, sim, foi 2012 ou 2013. E nós recebemos um telefonema cerca em 2010, era um projeto, um concurso de 2000, que tinha 10 anos, um concurso
o cubo de vidro nota-se perfeitamente inspirado ao cubo de Bregenz do Zumthor, mas depois levou um outro desenho, um pouco mais a Foster que a Zumthor no desenho mesmo do caráter tipológico. Mas eu e os meus companheiros ficamos logo com medo, porque era um projeto tão antigo e tínhamos a vontade de mexer, de fazer ou de refazer, não? E, então meti-me no coche e fui ter com o Cisa e perguntei-lhe o que eu faço. E eu disse, não fazes nada para não fazer pastiche e vais desenhar a execução do projeto de 2000, porque é um projeto silencioso e as coisas silenciosas funcionam sempre. Relativamente às técnicas de construção, em Portugal não é fácil encontrar construtores que as conheçam ou que gostem de as utilizar. Pela minha experiência, eu tenho tido sempre no início muito más reações e as pessoas tentam sempre demover-me de as utilizar. E o carpinteiro não quer reaproveitar as madeiras, quer sempre pôr tudo novo, não gostam de rebocos tradicionais, mas depois, no fim da obra, gostam do resultado. É a experiência que eu tenho. E acho que estas técnicas estão a ser reaprendidas, porque nos últimos anos, todos nós, projetistas e construtores, começámos a trabalhar sobretudo na reabilitação. E, portanto, as técnicas têm vindo a ser utilizadas e reaprendidas e pesquisadas de novo e procuradas de novo. Mas eu acho que ainda não é fácil também. Como sobrevive a profissão quando o otimismo da economia numa época de crescimento possibilitava que pudessem fazer grandes obras e no momento em que a economia retrai, como é que podem manter uma atividade? Quer dizer, vejo que os projetos são reformas sobre edifícios antigos, que se conservam o antigo, né? Quando a gente remendava a roupa para seguir aproveitando. E esse período de bonança, não, que houve na economia mundial, que parecia que só se construía tudo novo, parece que essa loucura parou. Como é que podem viver muitos profissionais numa situação onde o crescimento da construção é menor? Puxando pela cabeça, inventando novas maneiras de ser arquiteto, fazendo também outras coisas, porque, por exemplo, o nosso estúdio, metade do grande trabalho do estúdio é trabalho de curadoria, de comissariado, o trabalho editorial, então trabalho de estudo, de trabalho expositivo, e vamos, é uma maneira também de inventar novas maneiras de aplicar a profissão noutros sentidos, noutros caminhos. A altura é muito complicada, não, e continua a ser complicada. O último projeto que nós vimos da Marinha Grande é um projeto que tem quase 7 mil metros quadrados. É um projeto que ganhou o concurso de empreitada de construção. Foi preparado o caderno, né? O caderno de encargo foi preparado de uma forma minuciosa, mesmo assim, tentando de aproveitar e não gastando dinheiro inútil e supérfluo. Mesmo assim, ficou em 5 milhões e meio de euros para 7 mil metros quadrados. Quando o construtor que ganha sempre mais barato, mais econômico, ganha com 3 milhões e 900, nem chegava a 4 milhões, foi mesmo muito complicado
conseguir que se fizesse a obra como ficou, com aquela qualidade. Foi complicado, porque para garantir a qualidade tínhamos que estar sempre na obra, e nós gastamos a segunda parte dos honorários a ir e voltar do Porto para a Marinha Grande, são 200 e tal quilómetros, e passamos muito tempo lá para tentar que as coisas fossem realizadas de uma forma pensada e eventualmente alternativa, porque nos apresentavam propostas alternativas, como é óbvio, não é? Porque os preços não batiam certos com os preços que nós tínhamos apresentados e com os preços que o construtor tinha apresentado a seguir. Eu acho que para a arquitetura, é claro que precisamos todos de mais trabalho e precisamos de continuar. Somos muitos arquitetos, não é? Em Europa somos muitos, precisamos de continuar a trabalhar, de continuar a exprimir-nos, e eu acho que também esta altura de crise nos foi também uma coisa boa, porque conseguimos ficar com os pés no suelo e tentar de puxar pela cabeça e encontrar soluções até melhores, alternativas. E há cada vez mais o abandono da arquitetura iconográfica, da arquitetura, da grande arquitetura de fachada, que tem que existir também. Mas eu acho que a arquitetura tem que ser cada vez mais um serviço público. Um serviço. Nós somos arquitetos, prestamos um serviço e fazemos um serviço público para melhorar a qualidade de vida das pessoas. E não é por acaso que o próximo tema da Bienal da Arquitetura de Veneza, do comissário chileno Alejandro Aravena, escolheu um tema que se encaminha neste sentido. Report from the Front será uma bienale que vai falar muito de tolerância, de refugiados, de habitação social, do serviço público que é a arquitetura. Quería preguntar, Roberto, me llama mucho la atención en los proyectos que tienen los Inés la delicadeza que hay para recuperar elementos antiguos e incluso rehacerlos. Y en cambio, en el caso de la rehabilitación de la plaza. Ella es más delicada que nosotros. En la rehabilitación de la plaza, me parece una pena, aunque yo no conozco las circunstancias, que esa masa arbolada de pinar, que es cierto que no era autóctona, a mi entender, no lo sé, desde mi punto de vista tenía un valor. Si no era posible, a la idea del proyecto, me parece muy interesante esa pequeña colina en el centro de la plaza, si no era posible también añadirle el valor que tenía ese pinar y no sustituirlo por al final unos elementos vegetales que quedaban como casi decorativos. Yo, la plaza fue un tema muito, muito polêmico no norte de Itália, porque fazia parte das grandes obras do segundo governo Berlusconi. Foi um tema polêmico, e eu expliquei às pessoas que se acorrentaram para um dia, uma noite, um dia inteiro aos pinheiros, como é óbvio, expliquei que expliquei e mostrei-lhe o meu projeto alternativo, porque na primeira fase eu misturei novas árvores com os pinheiros, mas as novas normas que me eram exigidas pelo trânsito, pelo tráfego, pela polícia urbana, pelo novo caminho de autocarros públicos,
depois não me permitiram manter aquela parte que era muito central, não me permitiram manter os pinheiros. E então recriei o pequeno bosque, não é? um bocadinho mais abaixo. Uma pergunta para a Inês. O edifício da Rua da Alegria, da Rehabilitação, por que utilizaste os agarritos de madeira existentes e não os substituíste por um novo sistema? Era um tema de proteção? Porque substituí a caixilharia. Não, porque não substituíste? Eu substituí, toda a caixilharia foi substituída, porque a que lá estava... Mas em madeira. Em madeira. A que lá estava não era possível de aproveitar. Muitos dos caixilhos já não existiam, e os que existiam estavam mesmo em muito mau estado. Portanto, ali foi impossível restaurar. São todos novos. E a estrutura era de madeira? Era de madeira. Os novos também são de madeira. A parte fixa? Não. Os patas da madeira. O barco fixo? O barco fixo? Os senhores? Porque as substituí? Não. Porque estavam em bom estado. Bem, eu também na primeira casa que mostrei, uma parte não consegui porque fazia uma barreira muito grande, mas é um sistema hidrófugo fantástico. Que não ganha salitre, que não é um sistema... Pergunta-me sobre as paredes interiores, as divisórias interiores, porque não as substituí? Elas estavam em bom estado. Toda a estrutura funciona como um conjunto. Os tabiques ajudam a travar os pisos e aquilo é todo um conjunto de madeira, desde a estrutura de piso aos tabiques, à escada, à cobertura, que acaba por funcionar em conjunto, que não é... Nós podemos... tirar uma parede, ou podemos tirar algumas, mas estamos, de certa forma, a mexer numa estrutura que funciona como um conjunto. Tendo em conta que nós não fizemos alterações à compartimentação, isso foi uma escolha também, nós adaptámos-nos à compartimentação existente quando colocámos as casas de banho, podíamos não ter feito assim. Mas foi uma escolha e, portanto, não tendo nós intenção de alterar o tipo de compartimentação,